vão-vos nos vestir, que aqueles tipos ali atrás, eles já me tomas a enervar. Muito bravo. Isso é mal.
tanta gente cheia ali, às vozes, tudo aos bois e aos abraços. Oh, Maria, chega-te aqui para trás, vamos que aqui começa a cair aos boatos. Senhores, vamos, vá, por aqui, ó. Há sempre tanta alegria. Dona Maria, os Paris, é a cidade do amor. Do amor. Oui. Oh, Maria, do amor. Tira aí uma chica-chica, aí. Sorri! Muito belo! Ah. Um canto de coração. Por quê? Senhor João, tem uma surpresa para si. O que é, meu pedaço de açúcar? Estragou tudo. Dona Maria, aproveite. Amanhã já estamos a regresso a Portugal. Aproveite. Mais o senhor João. Obrigada. A senhora foi muito profecia no ar. Desculpa, eu sei que a gente começou mal. Epá, um bom regresso a Portugal. Olha, eu não sei muito bem o que é que estás para aí a dizer. Mas também agora não faz mal. Adeus, até à vista. Um beijo de fundo do coração. Oh, Maria. Roberta Serra. Maria, deixa a francesa da mão e vamos a bater o serão. Com o sal.
do Carnaval dos Idosos de 2014, na passagem para este salão. Bailinhos têm início às 4 da tarde, portanto está previsto às 4 da tarde o primeiro bailinho, São Bartolomeu, São Mateus, Vila Nova, São Sebastião e a fechar às 9 da noite os biscoitos, Sagrado Coração de Jesus e Maria. Portanto, uma boa noite para todos, muito obrigada e viva o Porto Estrela!